Adoro quando eu leio um livro muito, muito, muito legal. Essas foram as minhas impressões sobre O Jogo do Exterminador. É um clássico da ficção científica do Orson Scott Card. Eu quis colocar esse livro na maratona literária de inverno de 2016, na categoria Outros Mundos. Para mim, é uma coisa completamente diferente, porque eu não costumo ler ficção científica, li pouquíssimas ficções científicas na vida, mas eu acho muito interessante, eu acho bem legal. É só que realmente eu acabo lendo outras coisas, então eu tô querendo ler algumas categorias que me interessam, mas que eu não leio tanto assim, e até outras categorias como terror que eu vinha correndo delas, e não explorar um pouco mais esse amplo universo literário. E é ótimo, né, ter um sucesso. Eu amei esse livro, O Jogo Exterminador. Eu tinha comprado por engano, já queria comprar esse livro há um tempo, e eu comprei primeiro esse aqui, que chama O Mundo do Exterminador. Fui enganada. Isso aqui, na verdade, é uma série de artigos baseado, né, nos conceitos, nas práticas do universo, né, criado nesse Jogo Exterminador. Eu acabei comprando a versão digital, né, coloquei no meu Kindle para fazer a leitura do livro original, mas eu lerei esses artigos, que aqui tem vários especialistas de várias categorias analisando, né, militares, psicólogos, analisando as questões, né, das estratégias, das medidas, das propostas de análise comportamentais. Assim, muito muito interessante. Assim, eu quero ler pelo menos um artigo por mês até finalizar o livro. Estou muito muito curiosa. Sim, gostei demais, demais. Eu achei que eu tenho uma coisa que eu achei estranha. A questão da idade do personagem. Eu acho que eles começaram a história do personagem. O ator começou a história do personagem principal, que chama Ender. Ender Wiggs, se não me engano. Ele vive numa sociedade futurística, né? Onde a humanidade já participou de várias guerras. E guerras com alienígenas. No livro, esses alienígenas são chamados de insectas. Eles são atacados, realmente tem uma aparência de inseto, né, pelas descrições. As pessoas são atacadas assim, com uma grande nuvem, né, de insetos, enquanto há umas poucas naves humanas, né, combatendo esse ataque, mas eles conseguiram a vitória. E há uma expectativa de que aconteça uma terceira guerra, né? No caso, contra os insetos mesmo. Então, já não só as guerras mundiais, não. É uma de guerras intergalácticas. E há, então, né, uma necessidade de formar, né, pilotos, comandantes, para poder combater, né, essa guerra. E uma das falhas que eu achei, falhas, não vou falar, falhas é uma coisa, palavra muito pesada, não é uma falha, uma coisa que eu achei estranho é que eles começam o personagem principal como sendo um garoto de 6 anos de idade apenas, um garoto mesmo. Então eu achei assim muito, muito, muito novo. No livro é explicado toda essa situação, que é um menino que vai ter uma evolução rápida, que ele tem um perfil que todos as famílias, né, estão autorizadas a ter 2 filhos, e o perfil desses filhos é sempre analisado. Eles são monitorados, literalmente tem um monitor acompanhando eles durante um tempo, e durante o período de avaliação, e depois eles são descartados, considerados inservíveis, e ficam sendo filhos, né, apenas, teoricamente. E essa família dele foi autorizada a ter um terceiro filho como uma nova tentativa para a humanidade tentar ter um comandante, não para os pais terem um terceiro filho. E esse terceiro, né, essa expressão é importante, ele é o diferente, ele é o estranho, mas ele vai ser submetido a essa avaliação, e o Ender é um terceiro. E o Ender é submetido a essa avaliação também, e ele tem comportamentos que chamam muita atenção dos comandantes, né, dos recrutadores, e esses comportamentos dele são de estratégias mesmo, coisas que um líder, né, tem. E por outro lado, ele é um garoto muito isolado, ele é um garoto que tem grande socialização, ele não é muito bem recebido, tanto no ambiente escolar quanto no ambiente da casa dele. Tem um irmão extremamente violento, cruel, e realmente,
psicopata mesmo, e tem uma irmã muito doce. Então, eles, inclusive, foram reprovados durante o período de avaliação na escola, por isso, por serem extremos. O Ender teria que buscar uma mistura, né, entre uma média entre esse comportamento, a violência como uma coisa necessária, mas ela tem que ser controlada, e a compaixão, né, também como uma coisa importante, mas como não pode ser a única coisa a ser analisada. Então, assim, ele tem essa. Vai sendo observado o tempo inteiro, ele vai sendo submetido a testes, ele é colocado em situações que é para ele achar péssimo, e ele sempre se sobrepõe a essas situações, ele sempre supera essas situações. E por outro lado, o pessoal tá meio que buscando uma certa infelicidade para ele, aparentemente. Então, você vai vendo, a gente vai vendo, assim, várias. Como ele tá muito além mesmo, como ele é bem diferente. Então, assim, com os anos passam, né? Rapidamente ele evolui, ele é mudado de pelotão exatamente por causa da evolução, do destaque dele naquele pelotão, nas jogadas. Eles têm jogos, né, que são simuladores que eles têm com eles mesmos, e tem combates que eles combatem outros pelotões, formados também por alunos, e é o ranking, né, entre eles. Em busca de um treinamento para que eles possam um dia participar, de fato, em breve, né? Participar de uma guerra. Eles precisam de um grande comandante, que na história, né, dele, no grandes mitos, é um grande comandante que é cultuado na escola, pelas pessoas, que é a pessoa mais fantástica de toda a história, que salvou a humanidade, né, na guerra. E o Ender vai investigar essa situação e tentar entender como que esse comandante foi. Porque, afinal de contas, que ele fez para ele se tornar esse líder. Eu tava falando questão da idade. O menino chega muito novo, ele é pequenininho, o menor de todos, é o mais novo de todos. Ele chega, ninguém respeita, né? Afinal de contas, ele é alvo de chacota. Então, a escola faz com que ele seja colocado em situações que ele tem que se fazer respeitar pelas suas práticas. Ele acaba sendo admirado e também odiado pelas pessoas que gostariam de estar na mesma posição de destaque que ele acaba adquirindo de uma maneira tão natural, aparentemente. Então há todo esse clamor. E por um lado eu fiquei meio assim, né, no princípio, para dizer, uma expectativa de guerra, por que pegar um menino para formar numa escola com tantos anos assim, se essa guerra é tão próxima, né? Tão possível. Achei assim meio estranho no começo do livro, mas depois a gente vai entendendo. Achei assim muito interessante. É uma história que realmente prende, é uma história de ação, de você fica torcendo por ele, pela evolução do personagem, pelas vitórias, pelas jogadas, né, de estratégia dele. Por toda vez que ele ganha, você fica, nossa, que massa, que legal. Assim, gostei muito, muito, muito. Em breve eu espero poder comentar aqui sobre esse livro, que faz uma espécie de análise, né, sobre vários aspectos do livro original. É isso. Essas foram as minhas impressões sobre o jogo Exterminador. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada. Continue acompanhando os próximos vídeos.